Lixar isso aqui é o inferno, viu? Todo sujo. Vou mostrar pra vocês o outro aqui. O outro já tá pronto. Isso aqui já tá pronto. Falta só secar, né? Não vou dar polimento. Aqui foi só bombril. Bombril e detergente. Bora montar. Eu ia mexer no miolo do cano, gente, mas não vou desistir. Depois eu explico a vocês. Pronto, colocar aqui no sol. Deixar secar, né? Até que não ficou feio, não. Não ficou tão feio, não. Deixar secar aí. Eu ia mexer nos miolos da moto, mas desisti. Deixar pra lá esse negócio mexer no miolo da moto. Vou deixar do jeito que tá. Sem lã de vidro mesmo, do jeito que já tava, né? Depois eu vejo o que é que eu vou fazer aqui. Tô com a ideia aqui, como eu já falei pra vocês, tô com a ideia de pintar os escapamentos da cor da moto. Mas vai ficar pra próxima. Pronto, galera. Fiz um auê da Peula. O Anderson aqui me ajudou. Tamo junto, Anderson, sempre. A gente deixou a lã de vidro mesmo no lugar. A lã de vidro não, perdão, os miolos. Mexemos no escapamento, deixamos igual, ó. Esse lado aqui era mais alto e esse aqui era mais baixo. E a pessoa só prestava atenção nisso se olhasse bem, né? Então agora já, graças a Deus, tá igual. Não consegui deixar os canos retos. Tá igual, a cor do cano tá prata. Falta colocar os emblemas. Tá sujo porque a gente acabou de pegar, né? Falta colocar os emblemas agora. Desse lado e desse outro lado aqui, ó. Os emblemas do escapamento. E é isso. Filma aí. Ele é 750. É isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Fui antes. Fala, galera, tivemos ontem no Anderson aqui, colocamos os escapamentos, deixamos eles alinhados, funcionamos como vocês viram aí no vídeo. E agora vamos colocar as plaquinhas, né, com o nome Roncar, que a gente teve que tirar. Vamos colocar, cravar no canto de novo. Galera, é o seguinte, eu não fiz o passo a passo para vocês porque eu fiquei sem tempo para fazer esse passo a passo. Por isso que o vídeo tá curto para vocês agora. Vai ficar um vídeo curto. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo mesmo. Vamos dar uma cravada aí. Daqui a pouco eu já volto com vocês já com ele no canto, direitinho. Não sei se eu vou dar banho, então talvez eu não finalize esse vídeo. Se o vídeo acabar, tudo bem. Mas talvez eu não finalize porque eu vou dar um banho na moto. Aí depois de lavada eu mostro pra vocês. Beleza? Caso contrário, se esmanecer o vídeo aí, já era. Tamo junto. Então tá aí, galera. Usa louca na área. Passei uma água, não dei polimento nem nada. Fiz só água mesmo. Faltando secar, ainda ficou manchado aqui do pano. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Tá aí os canos. Já com os emblemas, né? One shot on stage, what you got to play? Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you belong. Yeah, there's nothing wrong with giving up, moving on. Cause I took your girl to prom, she can't help but sing this song. Comes off till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth till the smoke clears out.